O assassinato chocante de Roxanne Wood abalou a cidade de News, no Michigan, em 20 de fevereiro de 1987. A crueldade e a brutalidade desse ato despertaram um sentimento de indignação e revolta na comunidade. As autoridades locais imediatamente iniciaram uma investigação rigorosa para encontrar o responsável, que durou 30 anos. Os detetives coletaram evidências, entrevistaram testemunhas e exploraram todas as pistas possíveis a fim de levar o autor à justiça. Quem procura a verdade muito raramente a encontra, mas quem não a procura nunca a encontra. Espero que os fãs do escritor Honoré de Balzac me perdoem, cuja citação eu acabei de parafrasear. Obviamente, substituí a palavra riqueza pela palavra verdade. O engraçado é que essa frase se encaixa perfeitamente na história que eu vou contar para você no vídeo de hoje. Em 19 de fevereiro de 1987, Terry Wood e sua esposa, Roxanne, de 30 anos, concordaram em se encontrar depois do trabalho no bar Old Town, em Michigan. Às 19 horas, eles chegaram lá, cada um em seu carro. Depois de algumas bebidas, o casal saiu do bar e foi para a pista de boliche ao lado. Já passava da meia-noite, e meia-noite e meia, Roxanne disse que estava muito cansada e queria dormir, porque no dia seguinte acordaria muito cedo para trabalhar. Terry, que encontrou com alguns amigos no boliche, decidiu ficar mais um pouco. Ele beijou a esposa, falando que em no máximo uma hora estaria em casa. Terry voltou para casa às 1h15 da madrugada. Ele esperava encontrar Roxanne dormindo em sua cama. Em vez disso, presenciou uma cena que ficaria para sempre na sua memória. Sua esposa deitada no chão da cozinha e uma grande mancha vermelha espalhada ao seu redor. Minha esposa está morta. Ela foi morta, disse Terry ao policial que atendeu a sua ligação. Chegando ao local do crime, os oficiais constataram que não havia sinais de arrombamento nas portas e janelas da casa. Ao mesmo tempo, Terry se comportou de maneira muito nervosa e quando foi levado à delegacia para interrogatório, a primeira coisa que ele pediu foi um advogado, antes de falar qualquer coisa. Obviamente que as suspeitas dos policiais só aumentaram quando souberam que no bar, na noite do dia 19, ele se comportou de maneira grosseira e quase brigou com um dos visitantes do estabelecimento. Além disso, ninguém na sala de boliche se lembrava exatamente a hora que Terry foi embora. Claro, tantos detalhes estranhos fizeram de Terry o principal suspeito do assassinato de sua esposa, o que é bem comum nesse tipo de crime. Afinal, a mulher não tinha inimigos e a probabilidade de haver outro criminoso que executasse este crime de forma tão precisa era extremamente pequena. Tenho certeza que você é o assassino e não vou descansar até colocá-lo atrás das grades, disse um dos detetives para Terry durante o interrogatório. Portanto, nos meses seguintes, Terry foi interrogado inúmeras vezes. Os oficiais esperavam que ele finalmente confessasse o assassinato de sua esposa, mas isso nunca aconteceu. Com tudo isso, poucas pessoas prestaram atenção ao fato de que foi Terry quem primeiro apontou para a polícia algumas pequenas manchas de sangue deixadas no ladrilho perto da pia da cozinha. Após inúmeros interrogatórios, Terry não confiava muito na polícia, mas não perdeu a esperança da sanidade das autoridades. E ele estava certo. O promotor local, vendo que não havia provas consistentes contra o homem, recusou a prestar queixa. A única gota de sangue que não pertencia a Terry ou a Roxanne era tão pequena que a tecnologia de DNA da época simplesmente não conseguia isolar uma amostra necessária para a comparação. Na ausência da arma do crime, testemunhas oculares e outras evidências seriam necessárias. E o caso
foi gradualmente esfriando. Durante 30 anos, Terry continuou buscando por justiça para sua esposa morta e pediu para a polícia verificar a tal gota de sangue. Mas a polícia não lhe deu ouvidos. Apenas em 2020, com o avanço das tecnologias forenses, o DNA foi finalmente isolado, mas a sua verificação em bancos de dados nacionais não mostrou nenhuma correspondência. No entanto, isso não impediu que Terry continuasse exigindo da polícia que eles encontrassem o verdadeiro criminoso. Então, os detetives conseguiram. Eles recorreram ao Banco Internacional de DNA, mais especificamente uma empresa chamada Identifiers International, que lida com genealogia genética. Eles procuraram parentes do suposto criminoso através do DNA. Gabriela Vargas is a genetic genealogist, probably one of the best in the country, if not the world. It was deemed unsolvable prior to my involvement. And I said, well, why don't you let me look at it? I concluded that I did not stand with the others. I believed that this case was extremely solvable, and I believed that I could solve it. Describe the size of the DNA material that you had to work with. It was 28 picograms, so small that you could never see it with the naked eye. Just a speck of a speck of a speck. Very, like the size very, of a human cell. Small amount of DNA. It tells me where their ancestral origins come from. Are they Eastern European? Are they Mediterranean? Are they African American? And what was the race of this person? Caucasian. They can choose to opt into law enforcement matching. If they do that, I can see if they are a match to my suspect. How far back did you go in time? One side of the tree, the ancestor was 1823. On the other side, the top ancestor was 1797. Essentially, what we're looking for amongst these matches are where they connect to each other. And it led me to a union couple. This couple was born around 1920. Based on that, we can presume that they would have kids around 1940, maybe 1950. It would have to be one of their children. Demorou muito mais do que o esperado, mas no início de 2021, os especialistas entraram em contato com um parente do suposto agressor. A polícia assumiu o caso. Por eliminação, estabeleceram o nome do dono do DNA. Era Patrick Gilhan, então com 67 anos de idade. Eu não faço ideia, não me lembro, respondeu Gilhan quando questionado sobre o seu DNA ter sido encontrado na cena do crime. Para complicar um pouco ainda mais a vida de Patrick, o seu histórico criminal era bem peculiar. Ele tinha saído da prisão em liberdade condicional, onde cumpria pena por roubo, no final de 1986, ou seja, apenas 6 meses antes de Roxana ser encontrada morta. Além disso, algumas pessoas que conheciam Patrick disseram que ele era alguém agressivo, que gostava de brigas e tinha uma atração por arranjar confusão. A polícia sabia que ele era o assassino. He's been involved in a lot of different things. Violent things? Violent things, sexual deviant things, you name it, he's probably been involved in it. And you connect the DNA with someone who has a history of violent behavior, you got yourself a suspect. Absolutely. Roxanne Wood's family was my motivation for working as hard and as fast as I did. They never gave up hope that one day justice would be served. They have a Facebook page. Janet Wood had made a post on the page, "One day, Rock, one day." And I screamed out at the top of my lungs, "No, today's your day, Rock, today's your day." Thank you.
Então, no início do ano passado, em 17 de fevereiro de 2022, apenas 2 dias antes do 35º aniversário da morte de Roxane, as autoridades anunciaram a prisão de Patrick Guihan como assassino da mulher. Segundo a polícia, Patrick teria entrado na casa para roubar. A mulher reagiu, então ele decidiu matá-la. O julgamento terminou com Patrick Guihan sendo condenado em 25 de abril de 2022 à prisão perpétua, com direito a solicitar a liberdade condicional após cumprir 25 anos. Se eu estou feliz? Essa não é a palavra certa. Finalmente, o estigma do assassino, que pairava sobre mim por mais de 30 anos, foi removido. Só agora posso respirar aliviado, disse Terry à imprensa mais tarde. Curiosamente, a polícia também suspeita que Patrick cometeu outros crimes, inclusive assassinatos. Então é muito provável que sua sentença aumente em breve. De qualquer forma, ele tem poucas chances de ser solto até lá, o que vai dar bastante tempo para a polícia continuar as suas investigações. Embora décadas tenham se passado desse trágico evento, o caso de Roxane Wood continua sendo uma ferida aberta na memória da cidade de Niles. O brutal assassinato de uma mulher jovem, cheia de vida, permanece como um lembrete sombrio da violência que pode ocorrer em qualquer lugar e em qualquer momento. Bom, este foi o vídeo de hoje. Não esqueça de se inscrever no canal, caso ainda não seja inscrito, deixar o seu like, comentário e compartilhar este vídeo com seus amigos. Aqui na descrição você encontra um link para apoiar o nosso canal e também nos seguir nas redes sociais, principalmente o meu Instagram particular, o @danielbruno.db. Bom, no mais é isso. Muito obrigado pelo carinho e atenção de todos. E como sempre, nos vemos nos comentários. Até mais!